Isso é Discovery Kids! Vamos lá! Amigos da Índia! Peppa está na escolinha com seus amigos. Hoje, crianças, eu quero mostrar a vocês os meus porquinhos da Índia de estimação. Oh, eles são tão fofinhos! Esse é o Dindi. Ele é muito esperto. Oh. E esse é o Brian. Ele é muito sensível. Então, crianças, eu vou sair de férias na semana que vem e preciso encontrar alguém para cuidar do Dindi e do Brian. É um pouco trabalhoso e vão precisar levar para casa. Ha ha ha!
Thank you.